uma palavra de adoração, de glorificação ao Senhor. Nós te bendizemos, Senhor, que o Senhor é o nosso bem maior. Amém. Que o Senhor sempre está conosco. Aleluia. Nos momentos difíceis, o Senhor nos sustenta. Nos momentos de alegria, o Senhor sorri conosco. O Senhor acompanha nossos passos do levantar até anoitecer. Glória. Nós temos confiança em Ti, porque o Senhor é um Deus de acolhedor, um Deus de amor. Nosso Pai, nosso companheiro, nosso amigo. E nossa felicidade que breve estaremos contigo na eternidade. Amém. Isso nós glorificamos e agradecemos por tudo, em nome do seu Filho Jesus. Amém, Senhor. Amém. Louvando o Senhor, mais um louvor. Pelas nossas crianças, intermediários, primeiro presencial, depois estaremos passando para aqueles irmãos que estão no Zoom, teremos algumas orações e glorificações. Senhor, nós
te glorificamos, nós te glorificamos porque você morreu na cruz por nós. Abençoa as pessoas, que eles podem ficar com o coração cheio do seu Espírito. Abençoa que um dia a gente vai para o céu morar com Jesus, lá na eternidade, andar nas ruas de ouro. Abençoa todas as pessoas, abençoa a gente mais um dia aqui na igreja, louvando, adorando a Jesus. Em nome de Jesus, amém. Os que estiver no Zoom também tem liberdade de estar orando. Glorificamos, Senhor, nós te agradecemos mais de tua presença, Senhor. Nós te agradecemos, Senhor, por saber, Senhor, que estamos tão perto, Senhor, da sua vinda, Senhor, pelos teus sinais que o Senhor está nos mostrando, Senhor. Nós te agradecemos por tudo, Senhor, que tens feito, Senhor, pelas pessoas que foram salvas, Senhor. Senhor, nós te agradecemos por tudo, Senhor, tens feito o que fará, Senhor. Te agradecemos por tudo, em nome de Jesus, amém. Senhor, nós te agradecemos, que o Senhor é maravilhoso, que mais pessoas venham para a igreja, Senhor. Aquelas pessoas que estão no hospital, Senhor, venha curar elas, Senhor. Que estamos mais em dia na sua presença, Senhor, morreu lá na cruz por nós. Nós ficamos por tudo, amém. Glória a Deus. Há um lindo país. Estaremos louvando o Senhor com este louvor. Thank you.
Mais um dos irmãos que estão via Zoom, teremos uma palavra de adoração, de glorificação ao Senhor. Senhor Deus, nós bendizemos e adoramos ao Teu nome, ó Deus, pois só Tu és digno, ó Deus, de receber toda a honra, todo o louvor, ó Deus, toda a adoração. Nós Te louvamos, Te agradecemos, ó Deus, pela Tua graça, pela Tua misericórdia, ó Deus, que se renova nas nossas vidas a cada manhã, ó Deus. Nós Te agradecemos pela Tua proteção e pelo Teu favor, ó Deus, sobre a vida dos Teus servos, no nome do Senhor Jesus. Amém. Também um dos irmãos presenciais pode glorificar o Senhor. Meu Deus, por este lindo país, meu Deus, que já está preparado, meu Deus, para os Teus escolhidos. Te louvamos, meu Deus, porque a cada dia o Senhor tem mantido as Tuas mãos fortes sobre todo o Teu povo. Meu Deus, não importa, Senhor, aquilo que tem vindo. Senhor, o nosso foco é a eternidade. Nós Te louvamos porque nada tem nos desviado dos Teus caminhos. Te louvamos porque a cada dia o Senhor tem nos sustentado de pé. O Senhor tem revelado, Senhor, a Tua obra para aqueles que o amam. Nós Te louvamos e Te bendizemos por esse tão grande dia. O dia que o Senhor Jesus irá voltar, meu Deus, para buscar a Sua igreja. Senhor, meu Deus, Te louvamos por esse tão grande dia. Dia de alegria. E dia, Senhor, de aflições por aqueles, meu Pai, que não estão dando ouvido, Senhor, à Tua revelação. Te louvamos, Senhor, Te bendizemos, porque a cada dia a Tua igreja segue caminhando rumo à eternidade. Te louvamos por tudo, Senhor, em nome do Teu Filho amado. Amém, Senhor. Eu confio em Ti, Senhor. Estaremos louvando o Senhor com esse louvor. Thank you.
Do Senhor Jesus, amém. Em referência à palavra do Senhor, aqueles que puderem, vão se colocar de pé nesse instante. Iremos ler em Jeremias capítulo 31, verso 15, 16 e 17. Jeremias 31, versos 15, 16 e 17. Está sendo projetado. Assim diz o Senhor: uma voz se ouviu em Ramá, lamentação, choro amargo. Raquel chora seus filhos, sem admitir consolação por eles.
porque já não existe. Assim diz o Senhor, reprime a tua voz de choro e as lágrimas dos teus olhos, porque há galardão para o teu trabalho, diz o Senhor, pois eles voltarão da terra do inimigo. E há esperanças no derradeiro fim para os teus descendentes, diz o Senhor, porque teus filhos voltarão para o seu país. Queremos, ó Deus, te adorar, glorificar, ó Deus, a ti, bendizer o teu santo nome, por mais instantes temos a vontade de comunhão, e que na tua palavra, mais uma vez, venha abençoar, ó Deus, o teu povo, a tua igreja. Oramos no nome de Santo Jesus. Amém. Os irmãos podem se assentar. Meus irmãos, o Senhor, o verso 31, capítulo 31 de Jeremias, fala de uma promessa. E a promessa é trazer o seu povo, ou é retornar o povo que estava espalhado em muitas nações, o povo que foi levado cativo para a Babilônia. Eles retornariam para a sua pátria, para a sua terra e para o seu país. E a palavra fala, meus irmãos, que o Senhor, ele fala de um tempo onde o Senhor, o Deus, o nosso Deus, ele seria o Deus de todas as gerações. O Deus do meu avô, o Deus do meu pai, o Deus dos meus filhos, o Deus dos meus netos, o Deus dos meus bisnetos, dos meus tataranetos e por aí vai. Onde um Deus alcançaria todas as gerações. E o Senhor lhe fala desse tempo, um tempo onde ele apareceria, ele surgiria, ele se manifestaria, ele se revelaria. E ele faria essa aparição, essa manifestação. E a palavra fala para manifestar o grande amor que ele tem para com o seu povo, o grande amor que ele tem para com a sua humanidade. Com amor eterno te amei. E aqui mostra o grande amor de Deus. Tem um louvor que fala assim, grande amor, né? Esse que está sendo solado. E quando nós pegamos lá no Novo Testamento, quando fala dessa aparição, do surgimento do Cristo, do Messias, de Jesus, do Salvador, e fala do amor de Deus. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que Ele enviou o Seu Filho, para que todo aquele que nele crê não perecesse, não morresse, mas que alcançasse dele, desse Filho de Deus, a vida eterna. E aqui demonstra o grande amor de Deus para com o homem. E a palavra fala também que, além dele se revelar, dele se manifestar, ele também atrairia. E o atrativo, o que faria com que as pessoas fossem, olhassem e viessem até o encontro dele, é que ele manifestaria a sua bondade, a sua benignidade. Lá no livro de Isaías, que fala tanto do Messias, do enviado, do ungido de Deus, do maravilhoso conselheiro, do Deus forte, fala que o Senhor, ele levantaria sua mão para as nações. E por que o Senhor levantaria sua mão para as nações? Porque
Antes o plano de Deus era só para Israel. Mas quando ele levanta, ele ergue a sua mão para as nações, é para o cumprimento daquela palavra que ele deu lá no passado com Abraão. Disse, e em ti serão benditas todas as nações da terra. Então ele levanta a sua mão para abençoar a todos os povos, línguas, tribos e nações. E quando nós chegamos lá no Apocalipse, nós vemos o cumprimento disso. Quem são estes? De onde vieram? São aqueles que lavaram as suas vestes, branquearam no sangue do Cordeiro. E ele pode ver pessoas de todos os lugares, de todas as partes do mundo, de toda a extremidade da terra. Por quê? Porque um dia o Senhor, ele levantou a sua mão para abençoar todas as nações. E a palavra fala, meus irmãos, que além de ele levantar a mão para abençoar, o Senhor também ele arvorou uma bandeira. O que é arvorar? É levantar. E para que serve uma bandeira? A bandeira é uma identificação de um reino, de uma pátria. Quando Jesus ele foi colocado ali na cruz do Calvário, uma bandeira foi levantada para mostrar que o homem que o aceitou como seu Salvador, ele tem uma pátria, ele tem um reino. Meu reino não é deste mundo. Para dar uma identificação ao servo de Deus, para que se saber que se ele passar desta vida aqui, ele vai viver uma outra na eternidade. O meu reino não é deste mundo. A pátria é celestial. E tudo isso é para manifestar o amor, a graça, a misericórdia do Senhor para com a vida do homem. Então o capítulo 31 fala disso, de um tempo que o Senhor faria essas coisas, o Senhor já fez todas essas coisas. A mão foi levantada, a bandeira da salvação já foi erigida ali na cruz do Calvário, para mostrar a sua bondade, dignidade de amor e misericórdia para com o homem. E a palavra fala, meus irmãos, que surgiria, chegaria um dia. E num dia, a palavra fala que os vigias, eles gritarão. Eles gritariam sobre um monte fértil, que é o monte de Efraim. E eles trariam uma notícia para o povo de Deus, para o povo de Israel, para os escolhidos do Senhor. E a notícia é: levantai-vos. Levantai-vos, porque é o momento de subir para Sião. Se aprontem, porque se encerrou agora o período do cativeiro. Agora vocês vão se levantar, porque vocês vão subir para Sião. E nós estamos vivendo esse dia, o dia que estamos nos levantando, que estamos nos aprontando, onde as candeias estão sendo acesas, os lombos estão sendo cingidos, porque o Senhor, ele está avisando, o Senhor está anunciando, Jesus vem. É hora de ir para a nossa terra, para a nossa pátria. É hora de entrarmos na nossa nação. O grande dia está chegando. Falta tão pouco, como diz o louvor, de subir para Sião. E o Senhor fala que naqueles dias, nos dias do anúncio, do povo se levantar para subir para Sião, seriam dias onde o Senhor estaria operando de forma extraordinária. O Senhor fala que Ele estaria congregando, estaria trazendo pessoas de todas as extremidades da terra para este lugar. É uma reunião, uma assembleia solene, uma congregação santa. E a palavra fala, meus irmãos, que naquele tempo de resgate, porque naqueles dias do grito seria dias de resgate, dias de trazer de volta aqueles que se perderam,
ou que se desviaram, ou que não estavam mais presentes ali no meio da congregação. E o Senhor lhe fala que seria um dia de alegria, onde o povo do Senhor iria comer o trigo, o mosto, o azeite e o cordeiro. E nós estamos vivendo esses dias, onde a igreja ela está consumindo, ela está se alimentando da palavra revelada. Nós estamos vivendo esses dias onde o Senhor tem providenciado a unção do Espírito Santo sobre o seu povo, a alegria da salvação, o cordeiro, o sacrifício, o holocausto, a salvação em Cristo Jesus. Então era dias de alegria. O momento da partida, o momento de subir para Sião é dia de alegria. E a palavra fala para que naqueles dias o povo de Deus pudesse se alegrar, pudesse se regozijar, pudesse glorificar o nome do Senhor. Não era dia de tristeza, mas era dia de alegria, de fartura, de bênçãos, de benefícios do Senhor sobre toda a sua igreja, sobre toda a sua congregação, sobre toda a sua nação. Mas, meus irmãos, aí nós chegamos agora nesse texto, onde o Senhor, por três vezes, Ele fala. Assim diz o Senhor, uma voz se ouviu em Ramá. Assim diz o Senhor, reprime a voz de choro. Assim diz o Senhor, os teus filhos voltarão para o seu país. A própria Bíblia fala que toda palavra tem que ser confirmada por duas ou três testemunhas. E aqui foi dito três vezes: assim diz o Senhor, assim diz o Senhor, assim diz o Senhor. Por quê? Porque assim diz o Senhor Pai, assim diz o Senhor Filho e assim diz o Senhor Espírito Santo. Para que seja uma garantia. Só a palavra de Deus já era suficiente. Mas que está dizendo que os três se reuniram para nos garantir que Ele tem providenciado já a nossa saída para a eternidade. E diz assim: assim diz o Senhor, uma voz se ouviu em Ramá. E o Senhor falou que aqueles dias seriam um dia de alegria, mas uma voz não era uma voz de alegria. Era uma voz de tristeza. Era um lamento. Era um choro. E a palavra fala choro amargo. Ramá significa lugar alto. Ou seja, na eternidade, Deus ouviu o choro de uma mulher. Uma mulher chorava, porque ela sabia que aqueles dias seriam de se levantar para ir para Sião. Ela sabia que aqueles dias eram dias de alegria. Era dias de entrar, de retornar na sua pátria, na pátria eterna, na pátria, na terra que emana leite e mel. Mas naquele lugar alto ela chorava. Ela estava angustiada. E a palavra fala que o nome dela era Raquel. Raquel significa ovelha. Meu irmão, minha irmã, todas as vezes que uma ovelha do Senhor chora, o Senhor ouve. Ana chorou, lembra disso? E sua voz chegou ao céu. A mulher que era estéril, agora é mãe de Samuel, louvado seja o nome do Senhor. Essa cidadã aqui, a Raquel, ela era estéril. Ela não podia dar luz. E ela estava angustiada, ela estava afligida, porque ela não frutificava, ela não dava luz. E um dia ela falou assim: olha, dá-me filho, se não morro. Olha, se eu não gerar, se eu não frutificar, eu vou morrer. E a palavra fala que Deus se lembrou de Raquel. E Deus deu dois filhos para Raquel. O primeiro se chama José.
que tem o mesmo significado de Jesus. Aquele que acrescenta, aquele que abençoa, aquele que frutifica, aquele que multiplica. E o filho mais novo era para se chamar Benoni, que significa filho da minha aflição. Mas aí o pai, ele falou assim, não vai se chamar Benoni, vai se chamar Benjamim, filho da minha destra. Porque a aflição, o sofrimento, o choro, o filho da destra de Deus, ele pagaria por amor de cada um de nós ali na cruz do Calvário. Não somos mais filhos da aflição, mas somos filhos da destra de Deus. Está escrito lá em João, e deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus aos que creem no seu nome, os quais não nasceram da vontade do varão, nem da vontade da carne, mas de Deus, louvado seja o nome do Senhor. Os filhos de Raquel era fruto de um milagre, não foi da vontade de Jacó, não foi da vontade de Raquel, mas foi uma ação, foi uma operação de Deus sobre a vida daquela mulher. E agora estava preocupada. Nós vamos voltar, nós vamos retornar. E os meus filhos? E a minha descendência? O Senhor não falou que iria abençoar? Os teus filhos se multiplicariam? Quando nós pegamos sobre nosso Senhor e Salvador Jesus, com a promessa, crer em Jesus e será? Quem vai ser salvo? Tua e a tua casa, você e a tua descendência. Então a preocupação para aquele momento, nós vamos retornar, nós vamos subir, glória a Deus, aleluias. Mas Senhor, e o meu filho? Senhor, minha filha, a Bíblia fala, meus irmãos, que pode uma mulher esquecer-se tanto de seu filho que cria, que não se compadeça dele, do filho do seu ventre? Então, Raquel, ela estava compadecida, ela estava angustiada. Por quê? Porque aquele filho foi gerado do seu ventre. Ela sabe o quanto custou o nascimento daquela criança. E quantos de nós pais não sabemos quanto custou? E quando custa até hoje os filhos que foram gerados? Mas aí, Raquel podia pensar, mas sim, mas eu vou subir. A turma toda vai subir. E meu filho continua na Babilônia. Ele não vai ser resgatado, ele não vai voltar. E aqui a palavra fala assim, será que Deus se esqueceu dele? Olha, pode até a mãe se esquecer. Raquel não se esqueceu não, mas pode até a mãe esquecer. E está escrito assim, mas ainda que te esquecesse, eu, o Senhor, todavia, não me esquecerei de ti. Amém? O Senhor não se esqueceu de ti. Não esqueceu da tua descendência. Não esqueceu da promessa que Ele fez ao teu filho, ao teu lar, à tua casa. Toda promessa, toda palavra que o Senhor falou, se cumprirá. Louvado seja o nome do Senhor. E era esse momento. Era um momento de cumprimento de profecia. Era um momento de bênção, de regozijo, de louvor, de adoração, de glorificação. Lamentação, choro amargo. Raquel chora pelos seus filhos sem admitir consolação por eles, porque já não existe. A palavra fala assim, não vos conformeis com este mundo. Já Raquel não se conformou. Não, eu não me conformo, eu não aceito.
Não que ele estava fazendo uma reclamação com Deus, mas ela não aceitava a condição do lugar onde o seu filho se encontrava. E isso agradou a Deus. Todas as vezes que nós intercedemos pelo filho, por aquele que foi gerado, todas as vezes que a igreja ela intercede pelo filho que foi gerado, Deus ouve, Deus se agrada e Deus tem uma resposta. E assim diz o Senhor: reprime a voz de choro e as lágrimas dos teus olhos. E Deus enxugará dos nossos olhos o quê? Toda lágrima. A palavra fala que o Espírito Santo, ele é o consolador. Reprime a tua voz. Eu vou consolar. Eu vou abençoar. Eu vou alcançar com minha misericórdia. Reprime a voz de choro e as lágrimas dos teus olhos, porque há galardão para o teu trabalho. Às vezes a gente fala muito de salvação e é o principal. A salvação é o maior bem, é maior do que a nossa própria vida. Mas o Senhor fala que se aqui embaixo a gente buscar primeiro o reino, a salvação, as outras coisas serão o quê? Acrescentado ao galardão. O galardão pelo trabalho. O galardão pelo esforço. Ninguém é salvo pelas obras. Porque pela fé, somos salvos. Não vem das obras. Mas o galardão é um trabalho. Você alcança através do trabalho. Então Raquel trabalhou incessantemente pelos seus filhos. E o Senhor se lembrou que tinha um galardão para ele, que tinha uma bênção para ela, que tinha um prêmio, que tinha uma recompensa para ela. Há um galardão para o seu trabalho, diz o Senhor. E qual é o galardão? Qual é a recompensa de todo o trabalho? A recompensa é que eles retornarão da terra do inimigo. Olha onde o filho estava, na terra do inimigo. Mas o Deus de Raquel, o Deus de Abraão, o nosso Deus, é um Deus que tem poder até na terra do inimigo. Ele chega na terra do inimigo, ele dá uma ordem lá e o inimigo obedece. E o Senhor não falou para ela buscar, não, você vai buscar, senão você não vai buscar. É ele que vai vir, ele retornará. Pois eles voltarão da terra do inimigo. E há esperanças. Cristo em nós, esperança da glória, esperança da eternidade. Há esperanças, e aqui está até no plural. Por quê? Porque há bênçãos, há benefícios de Deus. Há esperança no derradeiro fim, ou seja, na última hora, no último momento, para os teus descendentes. E aqui é bom a gente lembrar disso. Nós estamos no derradeiro fim, nos últimos momentos. E agora, nesse último momento, não é momento de não ter esperança. Não é momento de não ter fé, mas é momento de ter fé, de ter esperança, de crer. Porque a palavra fala, se eu creio, eu verei a glória de Deus. Então há esperança, e a esperança é certeza. Que Deus ele vai agir, que Deus ele vai operar. Que o sangue de Jesus Cristo vai libertá-lo e vai trazê-lo de volta para a presença de Deus, para a casa de Deus. E a esperança no derradeiro fim para os teus descendentes, diz o Senhor, porque os teus filhos voltarão para o seu país, louvado seja o nome do Senhor. Amém, meus irmãos? Essa é a palavra do Senhor para nós nesta noite. O Senhor mostrava uma senhora, uma irmã, e ela tem clamado ao Senhor, tem pedido socorro ao Senhor, em relação a um filho, uma filha,
E esse filho se, essa filha se distanciou do, do plano, do projeto de Deus. E ela tem estado muito angustiada acerca disso. Mas o Senhor mostrava que nesta noite, durante o período de louvor, e desde o clamor, estaria trazendo paz, consolo, refrigério, uma bênção de alento a essa irmã, para que ela possa entender que Ele está no controle da sua situação, da sua vida, da vida do seu filho. Que você possa descansar nele e ter esperança no Senhor, porque eles voltarão da terra do inimigo. Louvado seja o nome do Senhor. Louvor.
A igreja vai se colocar de pé, uma palavra de glorificação ao nosso Deus. Aleluia. Somos gratos pela tua graça, amor, misericórdia, por ter estendido para as tuas mãos, Senhor Deus, sobre as nossas vidas, nossos lares. Louvado seja o teu santo nome, Senhor Deus, pelo nosso resgate, meu Deus, pelo nosso retorno, Senhor Deus, também, Senhor Deus, para a tua casa, para a tua eternidade. Pedimos, ó Deus, para que o Senhor possa abençoar o teu povo, conceder a cada um de teus servos uma noite, ó Deus, em paz na tua presença, uma noite onde também o Senhor possa conceder experiências, nos visitar em sonhos, visões, revelações. Falar, Senhor Deus, a cada um do teu plano, do teu projeto e nos revelar também, Senhor Deus, as necessidades do culto, meu Deus, do dia de amanhã. Providencia, ó Pai, todas as coisas, nós suplicamos, ó Pai, tua bênção, já te glorificamos por tudo, no nome santo do Senhor Jesus. A graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso bom e eterno Pai, as doces eternas consolações do Espírito Santo, chegam todo o povo de Deus, agora e para todos sempre. Amém. Amém, os irmãos podem assentar. Nosso culto está encerrado, os irmãos estão participando conosco do Zoom. Se desejar uma oração, um atendimento, alguns irmãos aí que estão também ligados conosco online, basta levantar sua mão e irá receber a devida assistência. Presencialmente, se os irmãos também necessitarem de um atendimento, de um esclarecimento, de uma oração, os irmãos estão aqui à disposição. Lembramos amanhã a nossa Escola Bíblica Dominical, transmitida ali pelo Brasil. 10 horas da manhã e às 7:30 da noite, mais um culto de glorificação ao nosso Deus. Amém? Todos estão convidados. Aqui embaixo, lá em cima, 8:45, reunião com jovens, no andar de cima.